é um bocadinho diferente da romaria deles. E desafiei a minha irmã, desafiamos uma à outra a criar este rancho. Exatamente por isso, sendo irmã de um romeiro e mãe de um romeiro também, senti necessidade de experimentar a romaria deles. Sejam muito bem-vindos a mais um programa. As romarias Cores Mais estão a ganhar expressão na Ilha Terceira. Depois de um rancho masculino e de um grupo de caminhantes, surge agora as romeiras de Nossa Senhora da Conceição. A mestra Isabel Cunha falou à Vitec sobre as motivações e os objetivos deste rancho que vai sair à rua nos dias 17 e 18 de fevereiro. Quase 12 anos depois da criação do primeiro rancho de romeiros da Ilha Terceira, surge o grupo feminino com designação própria. Ambos afetos ao Santuário de Nossa Senhora da Conceição, em Angra do Heroísmo. Isto quer dizer que também está reconhecido pela Diocese de Angra, pelo Bispo? Sim. O nosso é oficialmente o primeiro rancho de mulheres, digamos assim, existente aqui na ilha. Isabel Cunha vive as romarias Cores Mais desde há muito, pelo lado de fora, é certo, por razões familiares. Quer o seu marido, quer um dos seus filhos integram o rancho, bem como o seu irmão, que além de romeiro é sacerdote. É um bocadinho diferente da romaria deles. E desafiei a minha irmã, desafiamos uma à outra a criar este rancho. Exatamente por isso, sendo irmã de um romeiro e mãe de um romeiro também, senti necessidade de experimentar a romaria deles. Mas no que concerne à participação feminina, neste género de movimento religioso, não existe novidade. Isto é, foi criado um grupo de caminhantes, em 2013, que também está ligado ao Santuário da Conceição. As caminhantes é um grupo, mas é um bocadinho diferente do nosso. Há várias diferenças, mesmo a nível das entradas na igreja, as orações. É um grupo mais à base do rezado, enquanto que os irmãos são mais à base do cantado. Para uma melhor organização, o novo rancho pediu apoio ao mestre do grupo masculino, Paulo Roldão. No sentido de ajudar como é que é orgânica, como é que se entra nas igrejas, como é que sai, quais são os cânticos que nós normalmente utilizamos, que tipo de orações é que fazemos, o género de orações e pronto, criámos. Que não fui, obviamente, que até foi um apoio do Padre Diniz, pegar num guião dos nossos antigos e adaptá-lo às romeiras, tendo em conta que são só 2 dias. O
rancho da Romaria Feminina irá sair para as ruas da Ilha Terceira sob o tema Maria nos dias 17 e 18 de fevereiro, com pernoita na freguesia de Santa Bárbara. O encerramento está marcado para a Igreja do Sagrado Coração de Maria, nos Biscoitos, com missa às 17 horas. Ao todo, conta com 20 de mulheres entre 14 e 48 anos de idade. A Vitec sempre próxima dos seus telespectadores. Por hoje estamos conversados neste que é o seu magazine diário de eleição. Marcamos encontro para amanhã. Até lá!